Fala galera, aqui quem? Fala Vagabos Manos com mais um vídeo para vocês de Rocket League. E hoje eu estou aqui com o meu Kitane com essa roda mais preta do jogo, que eu expliquei no vídeo de ontem, né? Que é a Infinium preta, que tipo, você só consegue usar ela usando Alpha Console. Enfim, mano, essa roda é muito preta e hoje eu vou jogar ranqueado com essa rodinha, mano. Acho que eu vou jogar um 3v3, tô com uma saudadezinha de 3v3, né? E mano, eu tô sem rank ainda, nem joguei ranqueado nessa temporada direito. E mano, só vamos pegar o rank, quer dizer, pegar o rank não, jogar algumas ranked aqui sem rank ainda com essa rodinha, mano. Olha que roda preta lindinha, mano. Mas enfim, vamos procurar aqui a partida. Quando carregar eu volto. Neo Tóquio. Ok. Um mapa bonito, né? Muito bonito. E só vamos. Só vamos lá. Tem dois caras que são amigos no meu time. Então, a comunicação entre eles vai estar mais de buena. Ah, mano, eu odeio quando acontece... Mano. Nossa, o cara é de boa. Eu odeio quando acontece isso, velho. Sorry. Eu pedi um sorry aqui. Porque... Nossa, eu seco no maluco, mano. É, foi um gol bonitinho. O cara tirou de mim e do outro também. Vamos lá, mano, vamos lá. Começamos já tomando um gol, mas nada que a gente não possa virar, né? Só vamos. Mano, olha que carro. Mano, eu me sinto até bem jogando com esse carrinho. Acho tão bonito. Ok. Essa roda preta é muito bonita, mano. Você é louco. Vou tirar aqui. Ai, o cara tem em mim. Mas de boas. Vai, vai, vai. O cara. O cara do Skyline tá loucaço ali. Opa, deixa comigo. Mandar ali na área, se eu conseguir. Mais ou menos. Ah, achei que ninguém ia vir. Ai, nossa, mano. O final do flick deu bem no cara. Dividir logo essa bola aqui. Não dá espaço pros caras. O cara tirou, ok, ok. Vamos lá que a gente era, eu tava no Champion 1, divisão, ah, não importa divisão, eu era Champion 1 no temporada. Nossa, mano, esse é um golaço, cara, chutou meu contrapé muito certinho, sem boost, ok, vai! Ah, não, sem boost ainda. Ah, minha, e mano, tá silker aqui antes que a gente tome igual, beleza, pegar boost aqui finalmente. Era, eu tava Champion e agora eu tô sem rank, né? Não fiz nenhuma partida de MD10 ainda. De 3v3. Então só vamos. Passa. Ah, não, quase que eu peguei, mano. Foi quase, foi quase. Vou voltar aqui e pegar o boost. Vou ver o que o meu time faz ali. Existia alguém na área. Nope, vamos voltar, vamos voltar. Boost aqui. Aham, sabia. Gol. Nice, mano. Nice. Nice one. Eu nem vi direito esse gol. O cara só foi e fez o gol. Só pulou ali. Nice. É, o kickoff foi bom. Vai, vai. Nice. Boa, boa. Deixa eu ver se vem o passe no meio. Não. O cara vai tirar, ok, ok. Só esperando o meu time. Deixa comigo, deixa. Beleza. Ok, vai. Não sei o que aconteceu nessa bola. Eu sei que ficou com o meu teammate. Às vezes eu não sei o que falar assim da partida. Ah, mano. Quase, eu chutei certinho, mas não foi no gol. Não foi no gol. Boa. Vai. Ah, passei muito errado pra outro cara. Muito errado. Vai. Quase. Vai outra. Não. O cara tirou. Dunk, dunk, dunk. Não, mano. Foi por 1 milímetro. What the fuck. Voltar rapidão. Aqui pro gol. Carai. O cara fazer um golaço, hein? Sem boost. Sem boost. Ok, deu pra dividir com o cara. Quer dizer, o cara do meu time dividiu com o outro, né? Aí eu tô sem boost, né? Faz meia hora já. O negócio é jogar na paciência, ó. O boost vem. O boost vem na paciência. Vai, teammate. Boa. Ah, ué,
Nice, mano. Great Pass. Que... Eu não entendi o que aconteceu ali. Eu fiquei bugado. Muito bugado. O que, que houve ali? Ah, nossa, ele chutou o outro aí. Sei lá, a bola sobrou. 2-1, mano. Beleza. Viramos a partida. Começamos tomando gol logo no início, né? E viramos. Viramos aqui. Nada em virar. Essa é minha, hein? Essa é minha. Vai na área, vai na área, vai na área. Ah, o cara errou mesmo. Mas não confiei. Não confiei no cara. Gol. Gol do Iago. Nice. Meu Deus, mano. O que, que houve nesse gol? Eu não entendi nada. O cara... O cara passou pra ele praticamente. Vamos lá, 3-1. Agora dá pra segurar, hein? Dá pra segurar ou... Quer fazer mais. Foi mal. Sorry. Tira. Pode deixar. Não. Tá, a gente fez um pinch. Muito estranho. Mas funcionou. Vai, teammate. Pode tirar. Essa é tu. Vê se ele passa. Ah, não é que ele passou? Ah, ele mirou em mim. Foi boa intenção. Opa. Ah, tô sem boost pra fazer alguma coisa. O cara ainda me chutou no ar, mano. Ok. O cara me chutou no ar. Vou voltar. Gol. Ah, parece que tava entrando ali. Vamos lá, mas vamos lá. Primeira vitória aqui do MD10, se a gente conseguir. Quer dizer, primeira partida, primeira vitória, né? Se a gente ganhar. Só. Caramba, o que tá acontecendo? Essa é mim. Tá, o cara tirou. Voltar mais ligeiro que o Papaléguas com... Não sei nem o que eu tô falando. Essa é minha? Vamos no dunk. Ok. Ah, o cara quase pegou o dunk lá. Ele tá fazendo um dunk, mas o cara explodiu na humilda, né? Na humilda. Beleza, vai acabar aqui a partida. Ganhamos a primeira, mano. 3-1. Nice, nice. Primeiro da MD10. Começando com vitória, mano. GG, foi uma boa partida. Tomamos um gol logo no início. E viramos, né? Olha, mano, olha essa roda preta, cara. Olha que delícia, mano. E ó, Crit Victor. Minha primeira Crit Victor, mano. Mas beleza, ó. Os caras, diamante 3, diamante 2. É, é champion. Vamos procurar aqui a próxima partida e salve, mano. Vai lá. Vai lá na bola. Mas essa roda preta tá me dando uma alegria de jogar. Eu até achei que ia ser os mesmos caras. Demorou até pra achar. Foi até pegar um... Ok. Não sei o que houve. Foi até pegar um milho aí pra comer, né? Porque a gente tá com... No! Cátio! Quase o cara fez um golaço de direct. Esse é um golaço que, meu amigo... Boa. Ai, sem boost. Ah, mano, se eu tivesse boost... Até dá pra fazer esse gol. Vou voltar a pegar o boostzão. E, mano, eu tô... Quê? Eu nem vi o gol. Eu nem vi o gol. O cara fez um dunk ali. Deixa eu rever isso. Nossa, mano. Que gola, não. Que gola. Deixa eu pegar o milho aqui, mano. Porque, né? Meu amigo. Começamos tomando um golaço. Essa é minha. O passe, nice. Quase, quase deu certo. Quase deu... Opa. Ah, mano, não. Ah, o cara errou ali, eu podia ter chutado muito melhor que isso. Eu poderia ter aproveitado a chance que tive. Vai, teammate. Quase, quase, foi boa, foi bom passe. Ah, quase que explodiu o carinha. O carinha que fez o golaço ali. Boa. O cara vai tirar. Cadê meu teammate? Se ele pega... não vai dar. É, sabia. Eu fiquei muito esperando a bola. Eu devia ter ido mais seco nela. Boa! Não, não foi gol. O que está acontecendo? Achei que o cara ia atirar agora. Achei que um ia atirar, o outro tirou. Não entendo mais nada. Mas a partida tá mais gol. Gol. Eu não entendi, mano. Deixa eu ver. Eu não entendi como é que foi esse gol. É, foi direto dali. Mas o outro cara... O outro cara foi chutar o outro lá e... E não defendeu. Ok, mano. 1-1. Essa partida tá pegadinha, mano. Tá pegadinha. Creio eu que os caras são um rank mais alto. Mas... Tá da hora, tá da hora. Eu gosto de partida assim, disputada. Ai. Ah, ele não pegou o boost também. Aí, tô sem boost. Ah, não entrou. Ah, não, mano. Se eu tivesse... Se eu tivesse boost aí, cara, eu ia tá ali pra fazer o gol. Boa. Quase, quase. Essa é minha.
Ok, quase o cara tirou de mim. Mas deu certo. Nice. Ah, ah não! Ah! Tá, mano. Sorry. Mas na real, eu já ia entrar essa bola, né? Não deu pra tirar. O cara tirou ali. Deixa eu ver. É, acho que ele ia defender, hein? Ele saiu meio rapidão ali e não tinha visto. Ele vai na bola? Então beleza. É, erro meu. Talvez o cara ia defender. Na minha câmera nem deu pra ver ele levantando. Tirar aqui antes que o cara chegue na bola. Ok. Teammates. Não estou entendendo. Deixa que eu tire essa bola. Peguei pro meio, na real, né? Ó, se meu time tirar aqui, ó. Redirect. Ah, não. Abandonei meu time. Trolei. Se for gol, vai ser culpa minha. Ai, que bom que não foi. Ah, mano. Ok, deu pra dividir. Só que agora lascou. É do meu teammate. Nice, os dois fizeram um pinch ali juntos. E eu driblei o Bush, Ok, né? Isso é mim. Vai, teammate chega antes. Nice. Sem Bush. Ah! Aí. Que passe, mano, que passe. Belo passe. Eu tiro, olha o passinho. Nice. Nossa, mano, tava sem Bush. Até achei que o cara ia chegar pra tirar ali. 2x2, essa partida tá pegada. Tá pegadinha. Ah, o cara vai ser... Não. Ok. Vai. Tirar aqui. Nossa! Tirei. Não sei nem como que eu defendi essa bola, mas defendi. Ai, agora fodeu. É, tomamos. Ah, os caras jogam bem. Os caras tão entrosadaço ali no time. Ali, mano. Ah, o cara do gosto tá sem boost ali. É, o cara chegou bem antes que eu. 3x2, partida tá massa, mano. Tá massa. Tô até falando um pouco porque tô concentrado aqui, mano. Tá foda. Gol. Ok. Nice, mano. O cara fez o gol de kickoff. Não. Até tirei o chapéu pro cara. Ele vai de novo, vai lá. Vai lá fazer outro gol de kickoff? Só imagina. Ai, meu passe foi um pouquinho atrás. Ele errou. Aí. Ah, não. Achei que o cara ia meter a bicudaça. O cara chutou. Aí, deu pra dar a travada. Quase que não dei a travada. Se eu não dou a travada, é gol dos caras, né? O cara vai fazer o ceiling. Tirei. Vai, teammate, chegando. Ah, quase. Boa tentativa. Eu fiz o pinch lá. Aí. Opa. Se o cara não... Não, mano. Esse kick tava difícil pro cara pegar, hein. O cara leu bem o kick da bola. Vai tirar ali. Não. Achei que ele ia na bola. Que susto que eu levei. Ah, beleza, biquei o cara. Isolei, maluco. Isolei o cara. Ó. Ah, mano. Não. Essa foi bonita. Essa foi mais mérito do cara. Ele deu um driblezinho ali no chapéu. Ali. Nossa, esse drible foi bonito, mano. Até achei que ia dar em mim ali, porque eu achei que a bola ia dar na parede e ia vir no meio, não. Foi erro meu também. Mas o cara fez um belo passe. Tá disputado essa partida. Tomou um gol agora no. Finalzinho, né, mano? Boa. Ah, não. Nice, nem sei o que houve. Ah, se eu tivesse mais boost... Nossa, mano. Se eu tivesse mais boost, cara, ia sair... Opa, ia sair uma paulada. Que pena que eu não tinha. Aí, fodeu. Ah. GG aqui com o cara. Tá, beleza, mano. GG. Foi uma boa partida, mano. Foi muito disputada. Essa partida foi boa. Deixa eu até ver o rank dos caras, porque essa partida... Eu fiquei perdido numas horas ali, mano, mas foi massa. É. Ah, é. Todos os caras do time eram Champion 2, do meu time é Champion. É, de boa. Mas foi uma partida muito boa, mano. Foi muito disputada.
Você é louco, mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Duas partidas aí, uma vitória, uma derrota, né, já pra conta do MD10. Duas partidas muito bacanas, essa, eu gostei dessa partida, fala real, eu gosto de partida assim disputada, né, mano. Mas é isso, se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like, me ajuda demais, tá ligado? E também, se você não é inscrito, se inscrever. E, mano, comenta aí embaixo o ranking que você pegou no MD10. Eu ainda não peguei o meu, nenhum dos modos, mas eu tô indo em busca aí de pegar meu ranking no MD10, beleza? Mas é isso, mano, se vemos no próximo vídeo, valeu e eu fui!